Muito bom dia você que a partir de agora me acompanha aqui na fanpage do Pontal Online. Estou chegando mais uma vez para levar até você as principais informações dentro do Pontal News. Este é o Pontal News edição das 10. Muitas informações para você nesta manhã de sexta-feira, hoje, dia 12 de março de 2021. Nesta edição, pároco da Igreja Matriz de Frutal fala sobre a quaresma e ainda, por falta de vacina contra a Covid, Uberaba interrompe a aplicação da primeira dose em idosos de 80 a 84 anos. Este é o Pontal News e, como você já sabe, voltaremos em apenas um minuto. Só na GG Auto Vidros e Auto Center você encontra tudo para seu carro, com o melhor atendimento, qualidade e rapidez. Tapeçaria, funilaria, substituição de para-brisa, alinhamento e balanceamento. Troca de óleo, pneus novos e muito, muito mais. Pontal News, edição das 10 da manhã desta sexta-feira. Vamos com as informações desta manhã. Todo ano, a igreja se une durante os 40 dias da quaresma ao mistério de Jesus no deserto. É o período de preparação para a Páscoa, com a purificação do coração. Este momento único, onde Jesus passa ao nosso lado e espera uma grande mudança nossa. O padre Rogério Constantino de Aguiar, pároco da Igreja de Nossa Senhora do Carmo, a Igreja Matriz de Frutal, comenta que neste período o homem deve conhecer a fundo a si mesmo. A entrevista foi feita pela repórter Fernanda Montalvão. Estamos na quaresma, um tempo em que todos os católicos, todo mundo da comunidade é chamado para um momento de reflexão. São 40 dias. Explica um pouco para a gente, padre, o que é a quaresma e de que forma, né, que a igreja trabalha nesse período com todos os católicos, os cristãos. É um momento assim, de nós refletirmos sobre esse tema tão importante, né, que nós vivemos. É sempre um tempo forte de reflexão, onde as pessoas, principalmente os católicos, têm o hábito de fazer as suas penitências, de fazer a sua confissão, de se preparar bem, justamente porque é o tempo da quaresma, é o tempo que antecede a festa cristã mais importante, que é a ressurreição de Jesus, que é a Páscoa. Então, nós estamos celebrando a vida daquele que venceu a morte. Por isso, então, existe esse tempo de preparação. Quaresma, ela vem do número 40 dias, né? Ou seja, se nós olharmos na Sagrada Escritura, nós encontramos por diversas vezes esse número, 40 dias, 40 anos. Então, esse número simboliza um tempo de mudança. Padre, durante a quaresma também, a igreja realiza a campanha da fraternidade. Gostaria que o senhor falasse um pouco para a gente, né, sobre qual é a desse ano, o tema, o lema. E o lema é sempre um tema bíblico tirado da Sagrada Escritura, que esse ano vem da Carta de São Paulo aos Efésios, né? O que era dividido agora se tornou unidade. Cristo é a nossa paz. Justamente porque esse ano a campanha da fraternidade é ecumênica, ela não é só da Igreja Católica. Abrange as igrejas cristãs pertencentes ao CONIC, que é o Conselho Nacional de Igrejas Cristãs do Brasil. Um tema muito propício para esse tempo da quaresma, que é um tempo de reflexão. Então, muitas vezes quantas vezes, né, eu não escutei o outro, eu não dialoguei com o diferente. Então, por isso é interessante a campanha da fraternidade, né? Se eu estou refletindo o meu eu, a minha vida, a minha caminhada com Deus, comigo mesmo, com as pessoas com quem eu convivo, então a campanha da fraternidade me faz olhar bastante para esse olhar especial para mim mesmo. Como que eu estou direcionando a minha vida, de modo especial esse ano, na dimensão do diálogo, desse compromisso de amor.
Este é o Pontal News, edição das 10 da manhã desta sexta-feira. Mais informações, vamos agora à cidade de Uberaba. A Prefeitura de Uberaba informou que no início da tarde de quinta-feira de ontem, o estoque da primeira dose da vacina contra a Covid para os idosos entre 80 e 84 anos foi zerado. Por isso, quem ficou sem receber o imunizante terá de aguardar a chegada de uma remessa destinada a esse público. A previsão é que um novo lote seja enviado pelo Estado ainda nesta semana. O governo municipal disse ainda que a campanha de vacinação seguirá conforme o cronograma no final desta tarde e na sexta-feira, hoje, por exemplo, apenas para aplicação da primeira dose em idosos acamados e primeira dose em idosos a partir de 85 anos, já que esse público recebeu uma remessa separada que não foi aplicada em sua totalidade. Este é o Pontal News, edição das 10. Retornaremos às 3 da tarde com mais informações aqui na fanpage Pontal Online. Nossa assessoria jurídica, Renato de Oliveira Furtado. Consultoria Empresarial do Escritório Felipe Cordeiro. Muito obrigado a você, obrigado por sua audiência. Portanto, retornamos às 3 da tarde com mais informações dentro do Pontal News. Tenham todos uma ótima manhã e não se esqueça, daqui a pouquinho tem o Jornal da 97, segunda edição. Valeu, gente, até às 3 da tarde. A Auto Peças Pedroso faz parte da história de Frutal. São mais de 53 anos de liderança no segmento de peças para carros e caminhões. Grande estoque, com as mais variadas marcas de primeira linha. Na maior casa de baterias da região, promoções mensais imperdíveis. E uma equipe especializada pronto para o melhor atendimento. Com entregas rápidas, Auto Peças Pedroso leva o seu produto na comodidade da sua casa ou empresa. Auto Peças Pedroso, há mais de 53 anos entregando qualidade e confiança.